Quando eu cheguei na Universal, eu estava com a minha vida destruída. A gente tinha acabado de ser despejado 2 vezes em 2 meses. A gente não conseguiu pagar o aluguel e a gente foi despejado. E nós conseguimos alugar uma casa em frente, onde a gente tinha acabado de ser despejado. E lá não conseguimos pagar o aluguel de novo. Nós chegamos ao ponto de comer um macarrão instantâneo em 3 pessoas. Esse foi o fundo do poço, ninguém queria, a família não queria saber da gente e a gente foi morar na casa da minha irmã de favor. E morando na casa de favor, meu pai acabou falecendo. Então, ou seja, eu fui despejado de uma casa, fui morar em outra, não consegui pagar, fui despejado de novo, fui morar na casa da minha irmã de favor, ela acabou precisando da casa, a gente teve que sair e a gente estava sem rumo, não tinha uma saída. Foi realmente muito difícil, porque ele morreu de repente, né? Por uma série de pressões, uma coisa, ele não conseguiu suportar essas pressões, então foi difícil. Ele estava começando os estudos dele na época, né? Então eu me vi praticamente sozinha, porque nessa hora não tem amigos, não tem família, não tem ninguém, né? Realmente deixaram a gente sozinho. E foi assim que nós chegamos na Universal e começamos a fazer as correntes e logo em seguida veio a Fogueira Santa de Israel. E nós entendemos a proposta de fé que nos foi passada, que era para entregar a nossa vida no altar, de corpo, alma, e nós entendemos. E a partir daí, dessa entrega, a nossa vida começou a mudar. Nessa época eu já trabalhava como corretora, né? Mas eu trabalhava para uma empresa. E aí eu falei, não, chega, eu já entendi que eu não tenho, eu tenho que lançar sozinha. E eu saí, comecei a trabalhar sozinha e comecei a ver a minha vida mudar, né? A gente começou a ter uma visão diferente do que a gente tinha antes, as portas começaram a abrir e hoje nós temos essa vida de qualidade, como vocês podem ver. Consegui me formar, que todo mundo falava que eu não ia me formar. Hoje eu sou advogado, estou abrindo o meu escritório, eu me casei. Ela ganha 3 vezes mais, 4 vezes mais do que ela ganhava, que ela entendeu também a mesma proposta que nós ouvimos de fé, ela também entendeu e mudou a vida dela também. E hoje, né, a gente vê a grandeza de Deus em todas as áreas da nossa vida. Não é só a área financeira, mas em todas as áreas, né? E o principal, né, que é a minha casa, né? A nossa família aqui unida, né? Nossa família em paz e sossegada, é isso que é o mais importante. E é por isso que a gente está preparado para a próxima Fogueira Santa de Israel no Templo de Salomão.